Isso será o que você vai usar quando eu terminar de tingi-lo. Mas esse é o antigo uniforme do Duda. Vai ficar parecendo uma pele de elefante em mim. Vai ficar muito bem. Agora vai buscar o correio. Vai! O Guido está doente? Comeu um peixe estragado? Pai, olha, Hefa subiu uma carta. Devolve, é minha. Sua? Quem escreveria pra você?